Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Olá, Tanquinho! Olá, Tanquinho! Bem-vindos a mais um episódio do nosso super podcast! E nesse episódio, a gente vai falar sobre como lidar com a vontade de doces que pode surgir durante uma dieta, especialmente uma dieta low carb. Bom, a gente tem que lembrar que é muito, muito comum ter vontade de doce, né? Tem muita gente que tem, ainda mais quem vem de uma alimentação tradicional, ocidental, em que acha super comum comer 200, 300 gramas de carboidrato por dia e que não faz mal se uma parte desses carboidratos vier na forma de doce. Inclusive, quando as pessoas fazem uma dieta tradicional de diminuição apenas das calorias, essa vontade de doce tende a ser muito intensa, porque a insulina dessa pessoa vai continuar totalmente desregulada. Porém, quando uma pessoa faz a dieta low carb, ela tende a regular mais a insulina, a sua glicemia, e, portanto, essa vontade de doces tende naturalmente a desaparecer depois dos primeiros dias em uma alimentação low carb. Inclusive, uma dica que a gente já pode dar assim de antemão é que muitas pessoas relatam ter menos vontade de doce numa dieta cetogênica, numa dieta bem baixa em carboidratos. Por exemplo, a gente já recebeu por e-mail relato de pessoas que ficaram 2, 3 semanas sem doce, foi muito sofrido, mas depois disso não sofreram mais com isso. E outras pessoas mesmo, depois de uns 10 dias sem doce, já afirmam não sentir mais falta deles. Tanto porque elas melhoraram, né, sua insulina, quanto porque elas pararam de ingerir coisas que tinham sabor doce, né? Porque é bem difícil você, numa dieta bem restrita em carboidratos, conseguir encaixar coisas bem doces. Sendo assim, a gente conclui que depois dos primeiros dias de dieta, essa vontade de doce diminui. Mas o que que a gente faz nos primeiros dias, Rony, quando essa vontade justamente está lá no alto? É, uma coisa que a gente não pode fazer é comer doce nos primeiros dias, porque senão a gente nunca vai passar dessa primeira fase, né? Então a gente separou para você 3 dicas que a gente pessoalmente adotou e sempre passamos para as pessoas que nos perguntam. E elas são 3 dicas bem efetivas. Então, a primeira dica são bebidas saborosas para substituir os doces, né? É muito mais fácil do que você não comer o doce, não comer nada. Muito mais fácil do que não comer nada no lugar do doce, naquele momento pós-refeição, por exemplo, é você adotar alguma bebida que se encaixe na low carb. Por exemplo, café é uma opção muito comum, chá também é interessante, água saborizada, que é uma água com sabor, a gente ensina a fazer no nosso site também. Ou mesmo uma taça de vinho, que muitas pessoas afirmam que depois do jantar, onde elas comiam sobremesa antes, elas passam a tomar uma tacinha de vinho. Só que essa ideia da taça de vinho é um pouco menos incentivada que as outras, porque tem algumas calorias, e se você ficar muito alcoolizado e perder o seu poder de fazer decisões racionais, pode acabar comendo um doce depois, né? É, pois é, o café é uma boa opção para você tomar café da manhã e no almoço, ou no meio da tarde, mas à noite já não é tão interessante. E aí, nesse ponto, você pode utilizar o chá, um chá sem cafeína, ou mesmo uma taça de vinho, que são coisas que não vão atrapalhar seu sono. Ou mesmo água saborizada, né, que é universal, pode ser usada em qualquer horário. A nossa dica número 2 pode parecer muito simples, mas ela é muito efetiva, que é escovar os dentes. Quando as pessoas escovam os dentes, 2 coisas acontecem geralmente. A primeira é que aquela vontade de doce muito grande que elas sentiam diminui um pouco, por causa da própria sensação da pasta de dente, daquele frescor, da menta, enfim. Muita gente sente menos vontade por causa disso. E por elas associarem a escovação ao final da refeição, ao final desse período em que elas estavam comendo. Mesmo outra coisa que as pessoas usam também, nessa mesma linha, é mascar um chiclete também. A gente já não acha ideal você mascar chiclete todos os dias, né? Usar isso como uma muleta da sua dieta. Mas a gente sabe que também funciona. Porém, escovar os dentes é legal porque você já ia fazer isso de qualquer jeito, né? E, claro, depois de escovar os dentes, você vai ficar com preguiça de comer uma coisa e ter que escovar os dentes de novo. Então você usa isso a seu favor. Você usa os gatilhos do seu ambiente a seu favor. Então, por exemplo, se você mora num sobrado, você sai daquele ambiente, sai da cozinha onde estão os doces e tudo isso. Você sobe a escada, escova os dentes, vai fazer outra coisa, se distrai. Muitas vezes você para de ter vontade que estaria associada a você ficar naquele ambiente de alimentação que seria onde você comeria o doce depois da refeição. Até porque, como a gente sempre gosta de dizer,
Mente vazia, oficina dos carboidratos. Então, se você não se ocupar, você ficar ali parado num lugar onde tem um monte de doce, vai ter muito mais chance de você sucumbir à tentação do que se você encerrar sua refeição, for escovar seus dentes e seguir com a sua vida. E a dica número 3, particularmente é a que eu mais gosto, que é substituir os doces por doces, só que em suas versões low carb. Ou seja, já que você vai comer algum doce, então é melhor você preferir aqueles que não tem trigo, que não tem açúcar refinado, que são baixos em carboidratos. É claro que não é para você basear a sua dieta em doces, né? A gente fala, não é para você comer sobremesas, mesmo que low carb, 5 vezes ao dia. Só que de vez em quando um docinho low carb vai muito bem. Os doces low carb funcionam bem de duas maneiras. Você se conhecendo bem, se você é uma pessoa controlada, você pode, por exemplo, fazer uma receita de brigadeiro e ir comendo aos poucos ao longo da semana. Por exemplo, um brigadeiro ou dois depois do almoço. E fazer isso todos os dias. Por outro lado, se você já não é uma pessoa tão controlada assim, você pode preferir deixar para fazer as receitas no final de semana. E aí comer assim tudo de uma vez, simulando aquilo que seria um dia do lixo, só que sem ingerir um monte de porcarias. Ingerindo apenas receitas low carb, né? Receitas alinhadas com a sua dieta, mas que são muito calóricas. E no final das contas, a gente sabe que calorias importam sim no emagrecimento. E por isso que a gente não recomenda você basear sua dieta nesse tipo de alimento. Até porque você comer doce o tempo todo, sendo low carb ou não, todo mundo sabe intuitivamente que não é o que vai te ajudar a emagrecer. Não é comer doce o tempo todo que ajuda as pessoas a emagrecer. Até porque tem muitas receitas lá no site que são bem compulsivas, como por exemplo, brigadeiro low carb, mousse de maracujá low carb, bolinho de caneca, queijadinha, doce de abóbora, paçoquinha, quindim, que até o Dr. Souto comeu e aprovou, cocada, cookie, prestígio e muito, muito mais. Tem muita receita boa, não é pra você comer o dia inteiro, mas com certeza, se você fizer uma por semana, você vai ter material aí pra meses acessando o nosso site, né? Uma dica bônus que a gente pode dar, ao lado dessa dos doces, que seria uma outra opção de sobremesa low carb, são as frutas low carb. Por exemplo, muita gente já teria essa vontade de doce saciada ingerindo um punhado de morangos, por exemplo, que é uma fruta totalmente low carb e que é condizente com a dieta low carb e ainda por cima é comida de verdade. Ou seja, é ganha, ganha, ganha. Se você pegar esses morangos e acrescentar um pouco de creme de leite em cima, então aí a sobremesa já está feita, né? Bom, essas foram nossas 3 dicas de hoje. A gente espera que você tenha gostado, que você consiga ter sucesso na dieta low carb com as nossas dicas, com tudo que a gente produz aqui para você de conteúdo. E se você está gostando desses podcasts, avisa a gente. Você pode simplesmente mandar um e-mail para a gente em contato@senhortanquinho.com dizendo quais temas você gosta mais de ver aqui no nosso podcast. E não se esqueça também de deixar sua avaliação no iTunes. Isso é muito importante para a gente, principalmente se você deixar um comentário lá. Porque assim o iTunes vai entender que esse podcast é relevante e vai entregar ele para mais pessoas. Se você não sabe como fazer isso, é só mandar um e-mail para o contato@senhortanquinho.com que a gente te ensina. Então a gente se vê na semana que vem. Tem podcast novo toda segunda-feira. Um forte abraço do Senhor Tanquinho. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Senhor Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.